Rain 3.0, 100% impermeável para encarar qualquer chuva. A Rain é a jaqueta da Invictus, referência contra os dias chuvosos. Agora na versão 3.0. Ela está ainda mais pronta para encarar qualquer desafio com você. A tecnologia Envidry presente na jaqueta vai além da impermeabilidade. Ela também deixa o produto totalmente respirável. Além disso, tem 9 bolsos estratégicos distribuídos, 7 externos e 2 internos, além das aberturas laterais de acesso tático. Seu tecido em ripstop de poliamida também faz dela resistente a rasgos, pronta para qualquer situação. Outro diferencial é o sistema de acoplagem que permite acoplar a jaqueta Rain 3.0 em qualquer uma das nossas jaquetas Fleece, criando um combo único contra frio e chuva. A Rain está disponível diretamente no nosso site, é só acessar invictus.com.br e garantir a sua.